Senhoras e senhores, boa noite. É com imensa satisfação que a Universidade Vale do Rio Doce, através da Assessoria de Pesquisa e Pós-Graduação, inicia o 20º Simpósio de Pesquisa e Iniciação Científica da Univale, com o tema Vale do Rio Doce e Univale: Perspectivas e Legados em 20 anos de produção da ciência. Aproveitamos para dar uma boa noite especial a todos vocês que estão acompanhando a transmissão ao vivo pelo canal da Univale no YouTube. Deixe aí no chat a informação de onde você está nos assistindo: sua cidade, seu bairro, sua área de formação e sua instituição de ensino. Sejam todos muito bem-vindos. Participam desta solenidade por videoconferência a magnífica reitora da Univale, professora doutora Lissandra Lopes Coelho Rocha, a assessora de pesquisa e pós-graduação da Univale, professora doutora Elaine Toledo Pitanga Fernandes, e a palestrante da noite, professora doutora Laila Salmen Espíndola. Agradecemos as presenças dos coordenadores de curso, professores e alunos da Univale, demais convidados e especialmente aos participantes de outras instituições de ensino. Convidamos para a abertura oficial a magnífica reitora da Univale, professora doutora Lissandra Lopes Coelho Rocha. Boa noite a todos. Boa noite, professora Elaine, professora Laila, Marcelo, muito obrigada. Este é um momento de grande importância, em que a comunidade acadêmica da Univale se reúne para seguir a trilha do fomento à pesquisa e à iniciação científica. Mantendo a tradição, o Simpósio de Pesquisa e Iniciação Científica firma o seu compromisso com nossos alunos de oferecer o melhor suporte para a primeira fase da carreira científica da vida de nossos acadêmicos, pois é durante a iniciação científica que o aluno aprende a montar e organizar um trabalho, como apresentar em eventos, além de aprender a sistematizar ideias, referências bibliográficas, adquirir experiência. Ou seja, construir conhecimentos, ser crítico e ver o mundo com o olhar de um pesquisador. Ciência e tecnologia são as bombas propulsoras responsáveis por alavancar o desenvolvimento da sociedade. É sob esse princípio que a Univale tem como um dos seus tripés a pesquisa científica. Por meio desta produção de conhecimento gerada por cientistas e pesquisadores, são feitas descobertas e inovações que transformam para melhor a vida das pessoas. Orgulhosamente, temos cumprido a nossa missão de construir e compartilhar o conhecimento científico, ofertando a melhor estrutura e docentes altamente qualificados e engajados na pesquisa científica. Esta edição do Simpósio de Pesquisa e Iniciação Científica da Univale tem um sentido muito peculiar, visto que estamos celebrando 20 anos de realização ininterruptas. É, sem dúvida, um grande momento, tanto de comemoração quanto de retomar sua história, o que nos coloca frente a um ato fundador que desde 2003 exerce seu papel fundamental em auxiliar na construção das soluções para problemas cotidianos e desafios futuros da sociedade, trazendo inúmeros frutos para a produção científica do Vale do Rio Doce. Exatamente, sob a perspectiva histórica, o tema deste ano, Vale do Rio Doce e Univale: Perspectivas e Legados em 20 anos de produção da ciência, rememora um legado construído coletivamente, conectando alunos, professores, pesquisadores e funcionários, impulsionados pelo desafio da reinvenção diante dos inúmeros desafios contemporâneos de um vale permeado por tantos percalços
e singularidades históricas. O contexto político, econômico, social e cultural atual do país reforça a necessidade do papel científico comunitário da Univale por meio do tripé ensino, pesquisa e extensão. Eu agradeço de forma muito especial a professora doutora Laila Salmen Espíndola pela honra da presença nesta conferência magna para gentilmente compartilhar conosco seus valorosos conhecimentos e assim tornar o nosso evento ainda mais rico. Durante os 3 dias desse evento, nós teremos oportunidades únicas de nos aprofundarmos no universo do conhecimento. Aproveitemos as sessões temáticas e continuemos sempre nesse movimento constante de produção de conhecimento científico. A nossa sociedade agradece. Muito obrigada pela presença, pela atenção. Sejam muito bem-vindos ao nosso 20º Simpósio de Pesquisa e Iniciação Científica. Convidamos para fazer o uso da palavra a assessora de pesquisa e pós-graduação da Univale, professora doutora Elaine Toledo Pitanga Fernandes. Magnífica reitora da Univale, professora doutora Lissandra Lopes Coelho Rocha, ilustre palestrante desta noite, nossa convidada especial, professora doutora Laila Salmen Espíndola. Caros estudantes, professores, gestores da Univale e demais participantes, membros da comunidade externa, boa noite. É com muita alegria que estamos aqui nesta noite para participar da abertura da 20ª edição do Simpósio de Pesquisa e Iniciação Científica da Univale. Foram 20 anos ininterruptos incentivando e promovendo as discussões acadêmicas envolvendo diversas áreas do conhecimento. São 20 anos de compromisso com a produção científica e com o aprimoramento acadêmico constante de alunos, professores, pesquisadores e colaboradores. Sinto-me orgulhosa em estar assessora de pesquisa e pós-graduação neste momento e poder comemorar mais esta conquista junto com a Univale, que tanto se preocupa em consolidar o tripé ensino, pesquisa e extensão. Lembro-me bem da primeira edição do simpósio, quando eu era professora em 2003 e que o evento foi brilhantemente conduzido pela professora doutora Alda Maria Soares Silveira. A ela, o meu reconhecimento e gratidão por trazer este tão importante evento à nossa universidade. Também o meu agradecimento especial ao professor doutor Carlos Alberto Dias, que na sequência também conduziu o simpósio com maestria. Os números foram crescendo a cada ano. E não são apenas números, são muitos aprendizados e muitos participantes. Foram diversos os proponentes de sessões temáticas, pesquisadores, docentes e discentes envolvidos nos programas de iniciação científica, nos grupos de pesquisa, nossos projetos de pesquisa vinculados à agência de fomento durante todos esses anos. Reconhecemos o esforço de todos na difusão da perspectiva científica como instrumento de conhecimento e promoção da qualidade de vida a cada um de vocês. A nossa gratidão. Gratidão é a palavra desta noite. Para vocês terem uma ideia, nesses 20 anos, tivemos mais de 10.500 participantes, com cerca de 6 mil trabalhos apresentados. Em 2020, quando tivemos que nos reinventar e realizar o simpósio de forma online,
alcançamos um número recorde de participações, com 2.015 inscrições de participantes da nossa Univale e também de outras IES de 16 diferentes estados brasileiros. Essa é uma importante evolução para a pesquisa em nossa universidade. E para marcar os 20 anos do Simpósio de Pesquisa e Iniciação Científica da Univale, convidamos a comunidade acadêmica a refletir sobre os desafios impostos pelo Vale do Rio Doce, fomentando uma atitude empreendedora e impactante na comunidade, com o tema Vale do Rio Doce e Univale, perspectivas e legados em 20 anos de produção da ciência. A ideia é mostrar que as instituições de ensino superior, por meio do tripé ensino, pesquisa e extensão, também têm um papel importante no contexto político, econômico, social e cultural atual do país. Vamos aproveitar ao máximo o evento, que foi preparado com muito carinho para todos. Vamos celebrar esses 20 anos de pesquisa, com muitas trocas e aprendizados, e que venham os próximos 20 anos, porque estamos cada vez mais preparados com o espírito empreendedor e investigativo. A todos, uma excelente noite e um excelente simpósio. Informamos que quem quiser fazer perguntas nesta noite pode fazê-las pelo chat, escreva o nome, seu curso ou sua área de formação e sua instituição de ensino. Também queremos convidar para você seguir o Instagram do simpósio. O link será inserido aí no chat. Antes do encerramento, teremos as respostas das perguntas. Assistiremos neste momento a um vídeo institucional do simpósio. A universidade estava vivendo um desejo enorme de caminhar para o desenvolvimento científico de pesquisa aqui dentro. E o início disso foi as bolsas de iniciação científica que foram concedidas pela própria fundação mantenedora da Univale e um programa que a FAPEMIG nos doou 10 bolsas. Então, esse foi o início da necessidade de se criar um espaço de divulgação desse conteúdo produzido através da pesquisa na Univale. Foi assim que surgiu, em 2003, o Simpósio de Pesquisa e Iniciação Científica. A importância dele foi de abrir um real espaço para que os alunos da universidade pudessem apresentar seus trabalhos. Além disso, incentivou vários alunos a fazerem parte dos grupos de pesquisa. E com isso, favoreceu a manutenção das bolsas de iniciação científica que foram conquistadas. Essas ocorrências fizeram com que muitos alunos se interessassem pela pós-graduação estrito senso. E com isso, né, foram criados os mestrados na universidade e com a criação desses mestrados, ou seja, vários profissionais que trabalham no mercado de trabalhos em universidades públicas e particulares hoje foram formados aqui na Univale. É um campo de difusão, porque a pesquisa, quer queira, quer não, ela costuma ser, vamos dizer assim, algo que diferencia as instituições. Então, aquelas instituições que investem, elas ganham uma visibilidade diferenciada, porque elas contribuem para esse desenvolvimento regional, local, através dessa busca científica.
fui bolsista de iniciação científica por 4 anos. Ou seja, dos meus 5 anos de graduação, só o meu primeiro ano eu não fui bolsista. E foi algo muito transformador. Não só do ponto de vista de aprender a trabalhar com pesquisa, mas sobretudo das tantas habilidades que eu consegui acumular, desenvolver ao longo desse período, sobretudo relacionada à escrita. Eu venho de escola pública, entrei na universidade como bolsista do ProUni, então estar em um programa de iniciação científica, participar dos projetos, entrar em contato com a comunidade, fazendo os levantamentos e as pesquisas, e também produzindo os relatos, os resumos, os artigos. Tudo isso me fez aprender coisas que muito provavelmente, estando só em sala de aula, nem de longe eu conseguiria. Então, sobretudo, eu acho que aprender a escrever melhor, desenvolver um pouco mais essa habilidade e poder entrar em contato com a comunidade. Tive uma tranquilidade maior para poder entrar no mestrado justamente por causa das minhas publicações, que não começaram após a formação. Elas tiveram início na metade da minha formação. E eu só consegui entrar porque eu tinha publicações. Isso teve uma pontuação muito importante na análise do meu currículo. Se eu não tivesse nenhuma publicação, com certeza eu não teria entrado. O simpósio, para mim, significa desenvolvimento, porque foi aqui que eu tive a oportunidade de participar e apresentar pela primeira vez um trabalho, um evento acadêmico, foi no tema de migração internacional. Hoje, 4 anos depois, há pouco mais de um mês atrás, eu tive a grande oportunidade de participar e fazer uma intervenção, um discurso, no primeiro fórum de revisão das políticas migratórias internacionais que aconteceu na ONU. Maior centro e salão de tomada de decisões do mundo, onde eu pude representar e ter a minha voz representando milhares de pessoas. Eu acho que é o tipo de experiência, é o tipo de aprendizado que só a pesquisa iniciada e treinada nos simpósios acadêmicos durante esse ano que consegue trazer para a gente e preparar para um evento tão importante como esse. Minha relação com o simpósio é uma relação que eu ouso dizer que é íntima, né? Há alguns anos eu já não só oriento os alunos para fazerem os seus resumos, as suas comunicações orais, mas também tenho feito parte da comissão organizadora, da comissão científica. Então é uma relação de muito carinho, de muita proximidade com aquilo que o nosso simpósio oferece para a nossa comunidade acadêmica e também para a comunidade em geral, porque muitas outras pessoas estão publicando as suas experiências, as suas pesquisas no nosso simpósio da Univale. O simpósio, ele tem várias contribuições nessa minha trajetória acadêmica e uma das que eu posso ressaltar é a participação de alunos de iniciação científica, que muitos deles participam pela primeira vez neste evento. E eu fico muito grata de saber que vários deles depois ingressaram no mestrado e hoje, inclusive, estão atuando na educação, no ensino superior. Os
grandes marcos assim do simpósio, a gente pode dizer, que foi a informatização do sistema do simpósio, que quando eu assumi era todo o gerenciamento, vamos dizer assim, era de forma manual, muito trabalhosa, e aí as equipes que trabalharam antes dessa época têm um mérito muito grande, que era uma coisa muito difícil de fazer. E aí, então, a gente resolveu desenvolver um sistema de gerenciamento do simpósio informatizado. Então, a partir, né, durante todo o ano de 2018, o setor de informática da universidade trabalhou, que na época era o DISG, e eles desenvolveram, então, um sistema de gerenciamento do simpósio. Então, hoje, toda a inscrição, a submissão dos resumos, a avaliação é um processo totalmente informatizado, e eu gostaria assim, de destacar a segurança, a validade mesmo da avaliação, porque os resumos são enviados e eles são avaliados de forma a cegas, que a gente fala, a gente envia para mais de um avaliador, eles não sabem quem são, né, os autores. Então, eu considero esse um dos maiores avanços de todo o simpósio, todas, né, as edições do simpósio. Nós já tivemos, né, um simpósio que foi sobre migrações internacionais, e o próprio simpósio, ele foi um simpósio internacional, porque nós tivemos convênio com a Universidade de Lisboa e também com a Universidade de Boston, recebendo professores dessas universidades para falar sobre diversas temáticas, inclusive sobre a migração, sobre meio ambiente. Então foi um simpósio interessante, importante, né, nesses 20 anos. Um outro marco que eu gostaria de destacar foi, né, que a gente teve que se reinventar na pandemia. Então, quando aconteceu a pandemia, né, em 2020, a gente se perguntou, e agora? Como que vai fazer o simpósio? E aí foi assim, um desafio enorme transformar um simpósio que era presencial de forma online. A gente não tinha, como todo mundo, né, na maioria do Brasil inteiro, a gente não tinha esse know-how, mas a gente se reinventou. E aí o simpósio aconteceu e, para nossa grande surpresa, foi uma edição histórica, porque a gente passou de um evento com características loco-regionais, um público, né, loco-regional, para um público nacional. Então a gente saiu de mais ou menos em torno de 500 participantes que a gente tinha no simpósio anterior, em 2019, para mais de 2 mil participantes do Brasil e do mundo. Para os pesquisadores, para os alunos, a iniciação científica, para a comunidade acadêmica, uma publicação, né, de um trabalho completo ou de um resumo, que é o formato que a gente adota no simpósio, é uma produção técnica, né, que os pesquisadores têm, e isso vai constar no currículo Lattes desse pesquisador, desse aluno, como uma produção, né, acadêmica que esse aluno tem e esse pesquisador tem ao participar desse evento. Então, ele traz para o evento resultados da sua pesquisa, né, daquilo que ele tem interesse academicamente de pesquisar, né, que ele consegue capturar de uma dada realidade, de uma dada contribuição para a sociedade. Então, esses resultados, né, são levados para o simpósio e depois isso é feito o registro do evento com os anais. Até a 11ª edição do simpósio, que foi em 2013, todos esses anais eles eram publicados de forma impressa. Né? A partir de 2014, né, esses anais passaram a ser publicados de forma digital. Então, eles constam no, né, no site do evento, justamente para poder facilitar esse processo de pesquisa mesmo. A sessão cultural no simpósio, ela vem para agregar e produzir conhecimento. Ela promove intervenções na comunidade interna e externa através da cultura.
com criatividade, interação e inclusão, e evidenciando a missão, visão e valores da Univale. A Univale está comprometida com ações que aspiram à valorização da diversidade, do meio ambiente, da memória cultural, da produção artística e do patrimônio cultural, bem como ações afirmativas para a defesa e promoção dos direitos humanos e da igualdade étnico-racial. Então, deste modo, as sessões culturais agregam à população conhecimento, lazer e identificação pessoal, contribuindo para a formação intelectual e humana. Assim, os eventos culturais são de grande importância para a comunidade. Eles contribuem com o amadurecimento do ser humano e fortalecem a identidade pessoal e organizacional. As sessões culturais iniciaram em 2018 como abertura do Simpósio de Pesquisa e Iniciação Científica da Univale. O Assalto Poético é uma dessas sessões culturais. É uma parceria do curso de pedagogia com o projeto de extensão Teatro Universitário. E também é uma forma de integrar arte e ciência na academia, fazendo contato e aproximando a universidade da comunidade por meio dos outros coletivos culturais de incentivo à leitura, à arte e à literatura, como o Sarau do Piscia, que já é o nosso parceiro desde 2019 e segue conosco disparando versos. O mais importante é devolver para a comunidade essas soluções, esses estudos e esses dados. E o simpósio é a prova viva disso. Durante 20 anos, a gente se compromete e devolve para a comunidade os dados das nossas pesquisas desenvolvidas. Então, o simpósio é a comprovação do exercício da missão da universidade enquanto instituição comunitária e principalmente o compromisso da pesquisa com essa comunidade. É uma forma de divulgar, de informar a comunidade dessas pesquisas. Então, não só as nossas pesquisas realizadas na Univale, mas também das outras pesquisas. Pessoas do Brasil inteiro. Então, eu vejo o simpósio como um momento também de integração, né, dos alunos da comunidade acadêmica com outros, entre si, mas também com outros alunos de outras universidades. Então, tanto dos alunos, pesquisadores. Então, é um momento muito rico de troca de conhecimento. O simpósio ele é importante no momento em que nós também recebemos estudantes de outras universidades, até mesmo de outro país, em função desses convênios que nós temos de pesquisa, em que os nossos alunos de iniciação científica têm contato com esses pesquisadores e os estudantes de lá também têm contato com os nossos trabalhos aqui. Então esse é um momento importantíssimo de divulgação, né, de conhecer o que existe no exterior, nessas universidades com as quais temos convênio, e também de divulgar para, né, essas universidades e outras os trabalhos que são desenvolvidos aqui na iniciação científica pelos nossos estudantes. Hoje, o que mais me orgulha é ver que esse espaço ele se tornou permanente na universidade. Porque a sua importância na região, na cidade e na instituição, ela tem o seu lugar, porque é o espaço dado a qualquer professor que consiga colocar e dar visibilidade ao que ele produziu. Então, isso é fantástico.
Convidamos mais uma vez para você seguir o Instagram do simpósio. O link já foi inserido no chat. Agradecemos as turmas que nos acompanham no Auditório B do Campus 2 da Univale, primeiro período de enfermagem, farmácia, estética e cosmética, segundo período de pedagogia e o quarto período de biomedicina e farmácia. Exibiremos agora um vídeo do fotógrafo brasileiro, nascido em Amorés, no Vale do Rio Doce, e mundialmente reconhecido, Sebastião Salgado, que foi convidado para participar da mesa de abertura do simpósio, no entanto, não pôde estar presente nesta noite. Prezados amigos da Universidade do Vale do Rio Doce, é um prazer estar aqui com vocês. Eu sinto muito não poder estar presente por me encontrar na França, em Paris, mas eu queria falar umas poucas palavras sobre a degradação do Rio Doce e sobre a necessidade da nossa recuperação ecossistêmica do Vale do Rio Doce. Nós estamos num vale que talvez seja o mais degradado do Brasil. Nós perdemos a nossa cobertura florestal. Hoje nós temos uma quantidade mínima de floresta. Nós temos um rio fabuloso que está em estado de morte. Nosso rio está morrendo, morrendo a uma velocidade incrível, e nós temos uma necessidade premente de fazer uma recuperação ecossistêmica. Nós temos que recuperar as matas ciliares, nós temos que recuperar as fontes de águas, e sem essas fontes de água nós perderemos a água do rio. Mas se nós trabalharmos de uma maneira séria, de uma maneira conjunta, juntos, em muito pouco tempo, em algumas dezenas de anos, nós poderemos salvar o nosso rio. E para isso nós precisamos contar com vocês, contar com os universitários, contar com cientistas, com as pessoas que têm um conhecimento da questão e que têm uma boa vontade e uma disposição da gente juntos ganhar essa batalha. O Instituto Terra está liderando hoje no Vale do Rio Doce, talvez o maior programa de águas que existe no mundo, a recuperação do Rio Doce. No Instituto nós já recuperamos mais de 2.000 nascentes, acabamos de ter um projeto aprovado pelo governo alemão para trabalharmos na recuperação de 5.000 nascentes mais, e se o nosso projeto da recuperação das 5.000 nascentes nos próximos 4 ou 5 anos tiver um resultado positivo, os alemães estão dispostos a colocarem fundos para recuperarmos pelo menos 50.000 nascentes e trabalhando com um projeto integrado com os produtores rurais da nossa região. Então, eu acho que nós estamos no limiar de uma grande época para o nosso vale e contamos com vocês, necessitamos de vocês como grandes parceiros nessa empreitada de recuperação do Rio Doce. Olha, foi um prazer falar para vocês e eu espero, num futuro próximo, quando eu tiver um tempo mais disponível, quando eu vier ao Vale do Rio Doce, de encontrá-los, de fazer uma visita à universidade e, quem sabe, que vocês venham fazer uma visita a nós no Instituto Terra. Foi um prazer falar com vocês e felicidades. Muito obrigado. Passaremos a seguir a conferência magna de abertura Vale do Rio Doce e Univale, perspectivas e legados em 20 anos de produção da ciência, que será proferida pela professora doutora Laila Salmen Espíndola, farmacêutica graduada pela Universidade Federal de Ouro Preto, mestre em biologia vegetal, florestas tropicais, palinologia pela Universidade de Paris, França, doutora em ciências da vida pela Universidade de Paris, como bolsista CAPES, pós-doutora no National Cancer Institute, Estados Unidos, como bolsista CNPq, professora titular da Universidade de Brasília, UNB, onde ingressou em agosto de 1998, coordenadora do Laboratório de Farmacognosia da Universidade de Brasília,
coordenadora do Programa de Pós-Graduação em Ciências Médicas da Faculdade de Medicina da UNB desde 2019. Membro do colegiado do Programa de Pós-Graduação em Ciências da Saúde na UNB. Membro da Diretoria da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, SBPC. Chefe do Departamento de Farmácia, Faculdade de Ciências da Saúde da UNB, mandato 2016-2018. Coordenadora do Grupo de Pesquisa CNPT. Biofármacos desde 2002, com acesso legal ao patrimônio genético. Coordenadora do componente 1 do projeto ArboControl, pesquisa para o controle do vetor Aedes aegypti, professora visitante no CNRS, Guiana Francesa, professora visitante na Universidade de Paris, 2012 e 2013. Vice-presidente, mandatos 2009 e 2011, 2011 e 2013, e presidente, mandato 2013 e 2015, da Sociedade Brasileira de Farmacognósia, SBF Gnósia. Membro do Conselho Consultivo na Área Ambiental da Sociedade Brasileira de Biotecnologia, 2009-2012. Conselheira da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, quadriênio 2015-2019. Conselheira do Conselho de Gestão do Patrimônio Genético, Ministério do Meio Ambiente, desde 2018, como representante da SBPC. Conselheira do CONAMA, Conselho Nacional do Meio Ambiente, Ministério do Meio Ambiente, 2018-2019, como representante da SBPC. Conselheira da Fundação de Apoio à Pesquisa do Distrito Federal, desde 2019, como representante da SBPC. Membro da Sociedade Americana de Farmacognósia, ASP, coordenadora do projeto de internacionalização das sociedades SBF Gnósia Brasil, ASP Estados Unidos e AFERP França. Em 2016, foi agraciada com a medalha Escola de Farmácia da Universidade Federal de Ouro Preto. Revisora de periódicos nacionais e internacionais. Possui colaborações no Brasil e no exterior. Desenvolve pesquisa em farmacognósia química de produtos naturais com ênfase na atividade de extratos e substâncias da biodiversidade em agentes patogênicos de doenças infecciosas ou para o controle de vetores envolvidos na transmissão das arboviroses e em câncer. Em 2020, iniciou o estudo para a caracterização do perfil clínico e metabolômico de pacientes acometidos pela co-infecção COVID-19 e doenças endêmicas no Brasil. Com a palavra, a professora doutora Laila Salmen Espíndola. Obrigada, Marcelo, pela apresentação. Eu quero dar boa noite a todos que estão nos ouvindo e agradecer muito à professora Lissandra Coelho, reitora da Univale, que já me convidou para ir tomar cafezinho aí quando eu fui em Governador Valadares ao vivo, e agradecer muito à professora Elaine Pitanga Fernandes, né, assessora de pesquisa e pós-graduação, que convidou para fazer essa aula. O Marcelo fez uma longa apresentação, mas ele esqueceu do principal, né, de falar que eu sou de Governador Valadares, e que é uma honra muito grande para mim. Eu fiquei muito honrada, mas também muito feliz de poder falar aqui na Univale e na minha cidade tão querida. É com muito prazer que eu estou aqui. Eu vou compartilhar um pouco da minha história, pensando no que a Elaine tinha me falado, que essa apresentação, né, para comemorar os 20 anos do Simpósio de Pesquisa e de Iniciação Científica, é uma paixão muito grande que eu tenho pela iniciação científica. Eu acho que a iniciação científica é um dos projetos mais inteligentes do país. Quando o estudante ele é bem enquadrado, né, numa equipe,
é um avanço muito grande na vida científica dele ou na vida pessoal, né? A gente faz iniciação científica não apenas para seguir uma carreira acadêmica, mas é para saber discernir as coisas, né? A reitora falou na fala dela sobre a iniciação científica, eu achei interessante, é um conhecimento construído para, na vida, você, inclusive, saber discernir o que é verdade do que é fake news, que é um grande problema que nós temos no mundo inteiro hoje. Então, vou contar um pouco da minha história, mas no intuito de dizer aos estudantes, sobretudo, que a trajetória ela não é retilínea, né? Que você faz um longo caminho, mas o que o mais importante é que você descubra o que você realmente ama, né? Para fazer com amor depois e com alegria cumprir a sua missão aí como profissional. Então, eu nomeei essa apresentação de A Missão Apaixonante, de uma vida, né, de uma história de vida, de ensino e ciência. Essa foto foi feita pelo meu irmão, professor Aruf, né, que é professor da Univale, e também eu estou muito honrada de estar aqui hoje por estar na universidade dele, que ele ama tanto, e ensinou a gente a amar também. Então, eu acho que, com certeza... Vou fazer uma introduçãozinha aqui, que eu acho... que, né, com certeza, essa inquietação que a gente tem, curiosidade, sensibilidade e prazer em conhecer o desconhecido que permitiu à humanidade de evoluir, né, e permitiu revolucionar o mundo, né, fez o mundo crescer. E que a ciência, transcrevendo essa beleza particular, que é justamente o conhecimento, né, a genialidade... O encanto da curiosidade, o conhecer o desconhecido, o respeito à sociedade, né, que é a nossa missão, e a esperança de vida, é o que nos impulsiona no dia a dia, né, no trabalho em uma universidade. E é assim que a gente continua, né, corajosamente, guiado pela paixão pela ciência e pela responsabilidade também com a saúde pública do nosso país. E eu, particularmente, tenho como aliada a biodiversidade. Eu não vou conseguir passar o slide, Marcelo, não sei se vocês ou o Luiz pode passar o slide para mim, eu não estou com... Ah, tá, ótimo, muito obrigada. Então, o Marcelo demorou a falar o nome aí da minha disciplina, né, que é farmacognosia, onde a gente estuda gnosia, quer dizer conhecimento, e o fármaco, o remédio, né, o medicamento. Então, a gente procura na natureza as moléculas que são possíveis de tornar medicamento, que corresponde a 80% dos medicamentos que estão no mercado, né? E eu tenho um antepassado onde eu já comecei a aprender isso, né? Eu sou neta de raizeira, nascida e criada dentro da farmácia do pai, e sou a filha número 4 de uma família de 10 filhos. O professor Aruf está aqui. Próximo, por favor. Quando eu era estudante em Governador Valadares, né, no ensino fundamental e médio, eu já era apaixonada com música, louca para estudar música, e eu comecei muito cedo a trabalhar na farmácia do pai para pagar o conservatório, e isso fez afinar a nota farmacêutica da minha alma, né? E eu também não deixei nunca a música, fui fazer vestibular em Ouro Preto, próximo, por favor. E assim, entre 1980 e 84, eu estudei em Ouro Preto, continuei com a música, com violino, que faz parte da minha vida até hoje, mas em Ouro Preto eu tive muita sorte que na minha primeira aula, Botânica Aplicada à Farmácia, eu encontrei o professor José Badini, que está aqui nessa foto, eu estou aqui também, todo esse pessoal que vocês estão vendo aqui, todo mundo trabalha com planta até hoje,
e ele que orientou minha vida profissional, né? Mas o importante, eu participei de vários projetos, na época a gente não chamava de iniciação científica, mas era isso, eu não largava esse professor para nada, e ele me ensinou, né, tudo que eu quis aprender, e esse aprendizado direcionou minha vida depois. Então, assim, se tem um recado para dar para os estudantes, é esse, né, escolher uma coisa que você goste, agarre nisso e aprenda, porque sem você saber onde, quando, esse conhecimento vai te servir. Próximo, por favor. Eu nunca conto dessa história, mas, bom, para os estudantes saberem que a gente não faz um caminho retinho, né? Que tem que seguir muito as intuições, antes de terminar o meu curso, eu já conseguia passar num concurso que teve em Ribeirão Preto, no Instituto de Homeopatia, onde eu fazia um curso de especialização, e tive o meu primeiro emprego. Só que, no final de 3 meses, eu achei que aquele negócio ali estava muito devagar e resolvi mudar. Fui para Uberlândia, onde o meu irmão mais velho é professor, porque eu queria fazer um estágio numa farmácia de homeopatia para depois seguir para Governador Valadares, onde eu, inclusive, tive uma farmácia chamada Botica do Bardini, em homenagem ao meu professor de Ouro Preto. E é esse, né? O caminho não é retinho. Em Governador Valadares, o próximo, por favor, eu fiquei durante 1 ano e meio e depois fui para Paris, onde eu vivi por 10 anos, né? Entre 1988 e 98. Eu estudei no Museu Nacional de História Natural e na Universidade Pierre-Marie Curie, que é Paris 6. Eu trabalhei, tive a honra de trabalhar com o professor Jacques Barrot, um grande antropólogo botânico, com quem eu trabalhei no herbário histórico, né, naquelas cicatas coletadas por grandes naturalistas, Linneu, Marsus, etc. Uma emoção muito grande tudo isso. E também durante o meu mestrado, eu entrei no mestrado 1 ano depois que eu cheguei em Paris, eu fui para a Guiana Francesa, né, que é uma parte da França ultramar, nosso vizinho lá em cima na Amazônia, tem 1% da Amazônia conservada, e foi uma sala de aula incrível aí durante 1 mês, dormindo em plena floresta amazônica, e desde então eu trabalho na Guiana Francesa. Eu fiz minha tese em Paris 6 com o professor Come, a professora Corbineau, e parte da tese em Londres, no King's College, com o professor Michael Black. Era um ambiente de muita alegria, muito internacionalizado e muita motivação, enriquecedor, foi uma experiência assim, maravilhosa. E eu, em 95, obtive minha nacionalidade francesa, né, a dupla nacionalidade, e pude, então, ser professora na Universidade de Paris 12, em Créteil, né, ao lado de Paris, como se fosse um bairro, né, durante um tempo. Próximo, por favor. E depois fui trabalhar com o professor François Tillican, na Universidade de Paris 5, René Descartes, onde eu aprendi muita farmacognosia. Esse professor, ele era apaixonado com a história da farmacognosia, com todas as plantas ou materiais, utensílios que serviam para produzir, né, as moléculas que foram aí, por exemplo, a morfina, né, uma molécula isolada em 1806, e até hoje, né, um medicamento referência para dor. Então, todas essas histórias estão nesse museu. Quando vocês forem em Paris, na Universidade de Paris 5, o museu ganhou o nome dele, o saudoso professor Tillican. E foi um período marcante em minha vida, porque eu decidi a retornar ao meu país, eu queria servir ao Brasil, e eu voltei, então, para o Brasil com um avião cheio de menino, tenho 3 filhos, né, e assumi na Universidade de Brasília em 5 de agosto de 1988. Próximo, por favor. Ou seja, 24 anos atrás. E logo que eu cheguei na Universidade de Brasília,
eu me tornei uma dupla inseparável com o professor José Elias de Paula, saudoso professor botânico, com quem nós construímos, junto com os estudantes, um banco de extrato de plantas do bioma cerrado. Trouxemos as moléculas químicas, né, de diferentes cores, texturas, para dentro do laboratório. O professor nos deixou, mas o legado que ele deixou aqui para a universidade, para o Brasil e para o mundo, né, a gente continua construindo, e é um banco imenso que permite todos os projetos nacionais, internacionais e toda a formação de recursos humanos do laboratório. Próximo, por favor. Esse banco de extrato, ele já serviu para fazer triagem, né, de quando a gente testa o extrato, na realidade, é um conjunto de moléculas químicas, e a gente testa em algum modelo biológico, tentando depois ir afunilando, isolando, até chegar qual é a molécula química que tem ali dentro, qual a substância que está permitindo essa atividade. Então, a gente trabalha muito com protozoários, né, os parasitos, Leishmania, Trypanosoma, Plasmódio falcíparo. Na realidade, eu fico sempre com um pezinho na França, eu nunca montei esse teste no meu laboratório, faço na França, os estudantes vão, e assim eu faço essa meninada circular o mundo, né? Não é porque o outro lugar é melhor, mas é porque a gente amadurece muito quando a gente se desloca, né? Encontra outras pessoas, vê, ouve, fala diferente, é muito interessante. E também a gente tentou fazer alguns, fizemos testes também para o controle de insetos que transmitem doenças, né, como o Aedes aegypti, né, mosquito, transmissor de arboviroses, como dengue, zika, chikungunya, etc. Ou os triatomíneos, né, aqueles barbeiros lá da doença de Chagas, também foi assunto de trabalho nosso. Próximo, por favor. Então, são aqui substâncias que, nesse caminho aí de 24 anos de UNB, que a gente isolou, né, vários grupos químicos aí de substâncias isoladas, com bastante ativas em Leishmania. Aqui no cantinho vou destacar essas quinolonas, não sei se vocês estão vendo minha seta, à esquerda, embaixo. Essas moléculas foram bem ativas em Leishmanias, conseguimos fazer um sal, que inclusive foi para a fase clínica 1, né, os testes em humano, mas nesses testes ela acabou sendo cardiotóxica, então nós eliminamos essa possibilidade e passamos para outra coisa, é assim mesmo, né? Vamos no próximo, então, Leishmania, moléculas ativas em plasmódio falcíparo, tudo isso foi publicado. Próximo, por favor. Trypanosoma cruzi, né, o parasito da doença de Chagas. Próximo, por favor. Trabalhamos também com fungos patógenos humanos, né, as leveduras, os dermatócitos, que causam, então, as micoses, né, tanto em pele, unha ou dentro do corpo. Hoje, infelizmente, as infecções fúngicas é uma das doenças mais... que atinge, né, a população mundial. Teve uma queda de imunidade no mundo, né, na época do HIV, e as infecções fúngicas se tornaram uma das infecções mais comuns, né, em hospitais, não só bacteriana, mas infecções fúngicas também. Então, é isso, a gente tem um acervo aí para trabalhar em busca dessas moléculas. Próximo, por favor. Ainda outras moléculas de fungo patógenos. Temos vários estudantes, né, formados, tanto em nível de iniciação científica, mestrado, doutorado, pós-doc, aí, com esses testes, essas moléculas, todas retiradas dos extratos de plantas que eu mostrei. Próximo, por favor. Além de trabalhar com plantas, uma outra fonte de medicamento, além de plantas, são fungos, são micro-organismos, bactérias, também servem de medicamento, né? Para exemplificar de bactérias, eu posso falar, por exemplo,
os antibióticos ou vários anticancerígenos são substâncias retiradas de bactérias que nós temos no solo, por exemplo. Tá? Streptomyces, né, por exemplo, faz streptomicina ou doxorubicina, que são medicamentos anticancerígenos. E nós trabalhamos muito com fungos endofíticos. Esses fungos são os fungos que existem dentro das plantas ou entre as células da planta ou dentro dessas células da planta e que vivem ali em simbiose com a planta, né? A planta fornece coisa para o fungo e o fungo ajuda a planta, fornece coisa para a planta também. Então, essa troca, essas substâncias produzidas por esses fungos que estão lá dentro das plantas são preciosos medicamentos também. E é pouco estudado e a gente, então, tem isola esses fungos das plantas e produz os extratos também. E testa em vários modelos biológicos. Próximo, por favor. Uma outra parte do trabalho é em câncer. Eu nunca montei esse teste no laboratório. Eu acho que para a gente fazer pesquisa, a gente tem que trabalhar juntos, em parceria. Isso é muito mais valoroso e muito mais valorizado pela CAPES, né? Se você for ver uma avaliação Sucupira, se você tiver publicações com autores internacionais ou publicação com autores ao redor do Brasil, essas publicações têm muito mais valor se você só tira isso do seu laboratório, né? Enquanto você faz isso ao redor do mundo e do país, você circula meninada, porque o negócio é ver outras coisas para ir, né? Tendo ideia e discutindo, né? É a hora que a ciência avança, que as perguntas que a gente precisa responder avança, é quando você encontra as pessoas, né? Normalmente a gente vai num congresso apresentar um trabalho que já está feito, mas a hora que sai de noite todo mundo para passear, é aí que começam os novos projetos, né? As novas perguntas, né? Que nos inquietam e que a gente quer saber. Então, esses testes contra câncer, na realidade, eu faço isso nos Estados Unidos, no Instituto Nacional do Câncer, né? O NIH, e são trabalhos lindos aí, eles têm 60 células, né? Diferente de câncer. E o interessante é você achar um extrato, seja de planta ou de fungo endofítico, ou extrato marinho, né? Os organismos marinhos também servem para produzir os extratos, de onde você possa tirar a molécula que é ativa em uma célula. Então, você testa em 60, a substância boa vai ser aquela que foi só no alvo. Isso aí vai fazer a gente ter menos efeitos colaterais, né? O paciente que usa a quimioterapia, né? Que usa o medicamento no tratamento quimioterápico, ele sofre muito com os efeitos, né? Secundários, porque aquele medicamento não vai só lá onde precisa, né? Está atingindo várias células. Então, esse painel de 60 células faz o trabalho avançar muito rápido. É isso. Próximo, por favor. Um pouquinho da estrutura do NCI. Eu vivi 10 anos na França e rodei laboratório no mundo inteiro, mas o que eu vejo nos Estados Unidos, no Instituto Nacional do Câncer, né, em qualquer lugar, a gente nem acha que existe, nem podia passar na cabeça assim, isso aí existe. Primeira coisa, você não tem um equipamento parado. A manutenção é diária. Nesse Instituto Nacional do Câncer, ele fica dentro de uma base militar. São os engenheiros militares que trabalham dia e noite para manter tudo isso. Essa sala do meio, não sei se vocês vão ver minha cela, onde tem a Tanja Kraskovic aqui no meio, que é os amigos eternos que fiz nos Estados Unidos, são os tonéis onde fica produzindo essas 60 células, cada uma é uma célula, né? E seu laboratório, a minha paixão aqui, uma ressonância magnética nuclear, e são os prédios onde fica armazenada uma coleção que o NCI tem, próximo, por favor, que eu vou mostrar no próximo slide,
Eles guardam não apenas extratos de plantas, substâncias isoladas, mas uma coisa que eu aprendi com eles, guardar as plantas, né, em sacos de pano para poder não mofar, tudo climatizado, organizado, com QR Code, com selinho, com tudo. É um negócio assim, impressionante. São milhares e milhares e milhares de amostras. É um exemplo, um aprendizado para o mundo, isso aí. Próximo, por favor. Depois, no final de 2015, com o aparecimento das crianças que nasciam com microcefalia devido ao Zika vírus, né? Aliás, o Brasil foi o país que conseguiu fazer essa conexão, né? Em Recife, começou a nascer aquele tanto de criança com Zika vírus, final de 2015, início de 2016, e que a equipe, né, conectou que poderia ser o vírus com as microcefalias, né? Então, foi um momento difícil para o Brasil, onde estava todo mundo desesperado, o mundo inteiro desesperado com aquelas crianças, né, nascendo com microcefalia, e o Ministério da Saúde super pressionado, recebendo amostras do mundo inteiro, propostas para comprar coisa, e nós batemos na porta do Ministério da Saúde e conseguimos convencer o ministro na época, que a gente poderia se unir no país, né, que a gente tinha capacidade para estudar isso e para tentar controlar o mosquito. Então, nós fizemos um grande projeto, eu fiquei responsável pelo componente 1 desse projeto, que era o controle do vetor, né, do mosquito Aedes aegypti, que transmite dengue, zika, chikungunya e 180 outras doenças, né, febre amarela urbana e etc. E através de termos de execução descentralizada, eu fiquei com a responsabilidade de gerenciar 17 milhões de reais. Isso, o próximo, por favor. Então, o projeto Arbocontra é tipo um acrônimo, né, um nominho que nós demos para ele. Isso evitou o Brasil, foi assim que começou as negociações, o Brasil iria comprar de dois supostos pesquisadores egípcios, um produto chamado de Safe, que era ou na forma de pó ou uma forma meio líquida, que era ativo, segundo eles, contra a larva do mosquito. Aí eu convenci o ministro, esse negócio não tinha ingredientes, não tinha o rótulo, não trazia o que tinha lá dentro, só tinha esse nome aí comercial, e eu falei para ele, a gente compra uma camiseta, está lá escrito, 100% algodão, deixa eu testar isso aí e ver o que tem. Aí eu trouxe para a Universidade de Brasília e o negócio tinha clorofila misturada na areia, ou clorofila misturada num silicone que eles usam para fazer creme, e não era ativo contra a larva de mosquito. E aí, numa reunião que nós fomos apresentar, eu convenci o ministro a fazer o povo vir no laboratório, era um deles, a eles mesmos fazerem um teste. Lá eles já falaram, não é mosquito de dengue, né? Não é mosquito de Aedes aegypti, é mosquito do o anófilos, né, que transmite a malária, não sei o quê. Bom, o Brasil não comprou isso aí e nós ganhamos esse projeto. Reunimos, próximo, por favor, pesquisadores do Brasil, né, de diferentes biomas, de diferentes universidades, Brasil afora, próximo, por favor. Reunimos pesquisadores do mundo afora, de diferentes universidades aqui dos Estados Unidos, França, e aí foi dos Caribe, Quebec, né, Montreal, Suíça, e fomos Alemanha, e Bélgica, e Grécia, e fizemos esse grande, que aceitaram, né, de fazer com a gente esse projeto, né, de assumir a execução de um projeto tão grande, tão caro, né, para chegar
em produtos. Próximo, por favor. E aí culminou que o Brasil, em 2019, lançou o edital CAPES Print, que era o projeto de internacionalização da CAPES, e isso aí facilitou mais ainda o deslocamento dos estudantes. Foi uma pena que isso começou e 6 meses depois a pandemia foi declarada e a gente teve que interromper o projeto CAPES Print agora que ele está começando a ser instalado novamente. Mas, bom, já colhemos frutos dessa parceria, né? Próximo, por favor. Todos esses parceiros nos enviavam aqui do primeiro, aqui, ó, plantas, micro-organismos endofíticos e marinhos, né? Os fungos endofíticos ou bactérias, né? Marinhas também. Óleos essenciais, é uma doc, isso aqui é um videozinho mostrando a extração do óleo essencial, agora está na moda, a meninada adora óleo essencial, né? No meu laboratório tem um monte de estudante que quer estudar lá só para poder aprender como é que extrai óleo essencial. E o objetivo, então, é obter esses extratos. E também nós começamos a, como a gente queria obter um produto rápido, começamos a estudar também coisas comestíveis, né, tentando encurtar o caminho de produzir algo que pudesse mais rapidamente auxiliar no controle do vetor. Isolamos substâncias químicas, ou às vezes fazia o extrato e achava uma substância química lá referência, testávamos nos modelos o arbocontro, que era o quê? O mosquito tem 4, né, 4 fases, o ovo, o mosquito fêmea coloca o ovo, vira larva, essa larva tem 4 estágios, L1, L2, L3 e L4, larva 1, 2, 3, 4, depois vira pupa, que daí é 1, 2 dias, conforme a temperatura, vai virar o mosquito adulto. Então, esse ciclo tem mais ou menos 30 dias, né? É o mosquito fêmea que pica, se a pessoa estiver contaminada, a próxima pessoa que ela vai picar, que o mosquito fêmea vai picar, vai se contaminar, ou seja, um mosquito fêmea pica uma pessoa, vai lá, coloca uns 200 ovinhos, aí ela pica outra pessoa, amadurece um pouquinho mais de ovos e vai lá e põe mais uns 200. E assim ela pode colocar até 1.500 ovos, né, em vários locais para preservar a espécie, né? É esse o ciclo de uma doença como a dengue, que é uma doença crônica, né? E que atinge aí o Brasil inteiro. Eu sei que em Governador Valadares, não lembro exatamente se foi 2018, Governador Valadares era o campeão brasileiro, se destacava por causa dos casos de chikungunya, né? Aqui no DF, o grande problema é a gente se destaca pelos casos de dengue, que são imensos. Tudo isso foi agravado com a COVID, porque aí a gente tinha os casos de co-infecção, onde o paciente tinha, ao mesmo tempo, dengue e COVID, ou outras doenças endêmicas também, né? Leishmaniose, chagas, hanseníase e COVID. Próximo, por favor. Então, nós já tínhamos esse prédio baixo aqui, que nós adaptamos, reformamos para ser o insetário. Esse insetário é referência para o governo brasileiro. Somente nós fizemos todos os testes para ser feito num local só, né, para você poder comparar depois. Então, recebíamos as amostras do Brasil e do mundo e testávamos. É um laboratório MB2, né, nível de segurança 2, que recebe o nome do saudoso professor José Elias de Paula, a quem eu fiz uma homenagem, que era o professor de botânica aqui da Universidade de Brasília, com quem eu construí durante 15 anos, né, esse banco. Próximo, por favor. Então, nós temos nesse local uma sala grande, que é uma sala de trabalho, com uma vista bem bonita para o cerrado, uma sala onde tem as larvas aqui para eclodir, e a outra sala com as gaiolas, né, do mosquito. Próximo, por favor. Então, os testes são feitos em placa. Nós tivemos que
implementar esse teste, que ainda não estava descrito na literatura, porque às vezes você trabalha com produto natural e você tem uma pequenininha quantidade, então, para não gastar muito ou para poder fazer amostras em pequenas quantidades, criamos um teste em placa, onde a gente usa apenas 3 ml de água, ao invés do teste da Organização Mundial de Saúde, que é feito em copo, onde você usa 120 ml de água. Fizemos o teste do CDC, que é o teste dos Estados Unidos, da garrafa, como adulticida, para matar mosquito adulto. Todos esses testes feitos em laboratório, depois era feito fora do laboratório, em baldes com volume maior de água, e cada vez você vai aumentando o volume de água, depois expõe esses baldes do lado de fora, no sol, etc., para poder ver qual a atividade desse produto. E os estudantes que se deslocaram para trazer novos testes para o Brasil, eu diria mesmo para a América do Sul, porque não tem ninguém mais fazendo esse teste, foi para um laboratório em Notre Dame, nos Estados Unidos, onde o pesquisador ele faz os testes para a Organização Mundial de Saúde, tanto teste em laboratório como a campo, e ele que inventou, né, esse aparelhinho aqui, que é um aparelhinho que permite você fazer uma testagem de grande quantidade de amostra. É um teste fácil a ser feito. E esse outro aqui, que é da Universidade da Califórnia, em Davis, onde também é feito testes de repelência, isso aí. É muito interessante porque você faz uma área livre de mosquito. Você não vai matar o mosquito, você vai como espantar o mosquito. Isso faz retardar um pouco a resistência do mosquito, né? E os testes a campo estão aqui também, né? Os meninas até ri. Professora, a gente tem 17 milhões, a senhora fez a gente catar esses balde por aí no comércio, que era balde vazio de margarina, né? Todos aproveitados, branquinho, dava para ver a larva direitinho lá dentro, ainda economizar, né? Porque aí sobrava dinheiro para quem não tinha, a gente ia dividindo com todos. Próximo, por favor. Então, é esse teste aí, ó, da Universidade de Notre Dame, o professor Griego e a professora Axê Nicole, que permitiu fazer esses testes de repelência, né, de ambiente. Muito, muito bacana mesmo. Está um sucesso isso aí. Próximo, nós instalamos. Ela foi para os Estados Unidos, aprendeu, e ele veio para instalar esse teste no laboratório. E aí, inspirado nesse modelinho, né, desse aparelho que eu acabei de mostrar, nós temos aqui na Universidade de Brasília um prédio lindo, maravilhoso, né, construído pelo Oscar Niemeyer, que a gente chama carinhosamente de Minhocão, né, é o ICC, o Instituto Central de Ciência, que parecia com esse teste, ó, para vocês verem, ele tem uma ala, ala norte, ala central e ala sul. Aí nós falamos, bom, está parecido com esse aparelho. Aqui no meio desse aparelho, você põe os mosquitos. Para um lado, é o teste, é onde você põe a amostra para testar. O outro, você não coloca nada, é o controle, né? Você não coloca nenhuma substância. Então, aqui nós fizemos do mesmo jeito. Nós tínhamos mosquito no prédio inteiro, né? Porque é um prédio aberto, que tem muitas pessoas, o mosquito gosta de ficar onde tem gente para ele picar. E pela estrutura mesmo do prédio, quando o Niemeyer fez, ainda não tinha nem mosquito em Brasília, tem muitos locais assim que podem ser possíveis criadores, né? Então, a gente fez assim, dividiu o prédio, e pusemos uma área tratada, uma área não tratada, né, e aqui uma área que ficava livre. O mosquito podia escolher para onde ele ia, que nem nesse testinho. Esse prédio tem 700 metros de comprimento e tem dois lados, e o Niemeyer, como quando fez, ele marcou todas as pilastras que tem dentro do prédio, é tudo marcado. Então, nós usamos tudo isso para fazer o nosso primeiro teste a campo, foi feito aqui na Universidade de Brasília. Próximo, por favor.
Então, isso aí foi dia 27 de janeiro desse ano, quando a gente instalou essas armadilhas, que são armadilhas para capturar mosquito. Foi de uma empresa nascida na UFMG, que a gente contratou os serviços e colocamos. Essa armadilha, ela tem três partes, você põe água no fundo, tem como se fosse um funil, depois você tampa, ainda tem um atrativo lá para ela de mosquito. O mosquito fêmea vem para pousar, para fazer a oviposição, né, para deixar os ovinhos. Só que a estrutura, quando ela encosta, essa estrutura é colante, então o mosquitinho fica preso nela. Isso aqui, gente, o negócio da dengue é um interesse tão grande da sociedade que na semana que nós instalamos isso aqui, a gente atendeu mais de 60 jornalistas, né? Saiu mais de 60 reportagens só nessa semana aí, de tão grave que o negócio é da dengue aqui no DF. Próximo, por favor. Então, era assim, ó, as armadilhas ficavam num cantinho desse prédio onde o mosquito gosta de ficar sossegadinho, escondidinho, a gente deixava o recado, né? Não mexer, ninguém nunca mexeu nessas armadilhas, impressionante. E como todo mundo estava interessado, né, no controle do mosquito, e a gente deixou. Aqui tem monitoramento integrado do Aedes aegypti. Próximo, por favor. Então, ó, o prédio, como eu falei, foi dividido, a gente colocou na ala norte 50 armadilhas, aqui no meio tinha as armadilhas, e aqui era a ala sul com 55. A gente só tratou a área norte, essa daqui era o controle, a ala sul, e aqui a ala central, o mosquito escolhia para onde ele queria ir. Não sei se vocês entenderam, essa armadilha servia para quê? A gente, no final, a gente jogava o produto aonde tinha água. A gente queria matar a larva, ou os ovos, ou a pupa que estava na água. Se você mata as fases imaturas, não vai ter a fase adulta, que é o mosquito. Para que, então, a gente põe essas armadilhas? Se está tendo muito mosquito, vai ter muito mosquito, né, preso na armadilha. Se eu diminuir a quantidade de mosquito com o meu produto, eu vou ter menos mosquito preso nessa armadilha. Entendeu? A gente tratava querendo matar larva, mas vigiava se estava matando pela quantidade de mosquito. E aí, a gente, cada pontinho desse é uma armadilha. A gente pegava essas armadilhas, contava o total de mosquito que tinha nelas, né? Lógico que tudo era colocado separado, mas no final você contava e dividia pelo número de armadilhas. E com isso, próximo, por favor, foi assim, ó. Isso aqui era a UNB contratou, né, a empresa que faz o controle do mosquito na universidade, foram eles que jogaram o produto para a gente nesse prédio. O Minhocão, que é o ICC, esse prédio lindo, maravilhoso aí do Niemeyer. Próximo, por favor. O monitoramento era feito como? Toda semana a gente abria essas armadilhas e ia ver quanto mosquito fêmea, ou macho, se era Aedes aegypti, ou Bopictus, ou se era o Culex, que é esse mosquitinho que é cheio em Valadares, fica cantando no ouvido da gente de noite. A gente contava tudo isso, mas era sobretudo o Aedes aegypti, tá? Então é isso aqui, a armadilha aberta, isso aqui fica um carretel aqui, ó, onde fica o negócio, onde o mosquitinho fica preso. E aqui a vistoria, inclusive, com o pessoal do Ministério da Saúde. Próximo, por favor. E todos esses dados eram... Cada armadilha que você abria, né, numerada, e a gente punha nesse software, MIEDS, que tem nessa empresa que a gente contratou, que era um aplicativo onde registrava esse número de mosquito. Essa empresa já fez serviço em Governador Valadares para a prefeitura. Próximo, por favor. Então, ó, no final, quando eu falei o número de mosquito no total de armadilhas, por exemplo, na ala norte, eram contado e dividido pelo total de armadilhas, ou seja, abria todas, contava, somava e dividia pelo total, na ala norte, central e sul.
Infelizmente, não houve, com esse primeiro produto que a gente usou, diferença significativamente, né, importante entre os três locais. Tá? Mas isso é a ciência, né? Isso aí é chamado de INFA, é o índice médio de fêmeas de Aedes aegypti, tá? Que é o total de mosquito em cada ala, né? Dividido pelo número de armadilhas. Próximo, por favor. É isso, e esse teste durou 3 meses e meio, né? Aí é uma foto que registrou a retirada das armadilhas em junho. Próximo, por favor. Nós, depois de, né, eu falei que tem 24 anos que eu cheguei na Universidade de Brasília, então, depois de 24 anos trazendo as moléculas do Cerrado para dentro do laboratório, desses vidrinhos, e com esse projeto Arbocontro, né, onde nós recebemos milhares e milhares de substâncias e no próprio laboratório produzimos muitos óleos essenciais, etc., nós estamos fazendo uma base de dados, né, que vai ser de acesso livre, com informações completas de extratos, frações e substâncias, então, da biodiversidade brasileira, que vai ficar, inclusive, disponível para entrega de amostra para outros testes biológicos, né, que as pessoas queiram requisitar para fazer. Próximo, por favor. Agora eu vou mostrar aqui uma sequência de slides para falar para os meninos que todas essas carinhas quase aqui que vocês vão ver são todas pessoas que fizeram iniciação científica, né? Alguns aí estão na iniciação científica, outros no mestrado, no doutorado, de pós-doc, mas nesses últimos 2 anos, 2020, 21 e 22, nós publicamos 30 artigos sobre esse assunto, controle do mosquito, ou controle, ou COVID com co-infecções, tá? Então, é os 30 artigos que vão aparecer a seguir aí. Próximo, por favor, outras carinhas. Então, assim, a gente pode contribuir, né, com informações em revistas de alto impacto e de nível internacional, né, com informações aí para o mundo, e para o Brasil, né? Próximo, por favor. Próximo. Tem uma aluna da Amazônia aí que tem um artigo interessante que passou. Eu pedi alguns iniciação científica, não sei como está meu tempo, alguns estudantes de iniciação científica, para fazer um slide, eu vou passar aqui o próprio slide que eles fizeram. O José Rossi Vasconcelos Júnior foi meu, ele não podia faltar aqui, foi meu primeiro estudante de iniciação científica, né? O curso de farmácia aqui é novo, eu vim para Brasília para ajudar a criar o curso, né? Eu fiz 24 anos de UNB e o curso fez 25. Então, esses meninos que estão aqui embaixo nessa fotinha foram meus primeiros alunos de iniciação científica, esse slide é do José, e o próximo vai ser da Alice. E aqui a primeira banca minha, então, aqui na Universidade de Brasília, que foi quando o José se tornou mestre, inclusive o professor José Elias de Paula está aqui nessa banca. Então, o José entrou na segunda turma, né, a primeira em 1988, e ele entrou nessa turma aí. Ele fez iniciação científica comigo, fez mestrado. No final do mestrado, ele passou num concurso da Polícia Federal, Rodoviária Federal, e virou instrutor da Universidade da Polícia. Então, os caminhos são assim, né? Aí foi para a Secretaria Nacional de Política sobre Drogas, no Ministério da Justiça. Só que nesse caminho aqui, ele foi servir a polícia em Tocantins, e lá tinha um campus avançado em medicina, e como ele gostou muito do estágio do laboratório, do hospital, quando ele era farmácia, fazia farmácia, fez a parte no hospital,
Aí eu falei, José, você é tão estudioso, aproveita e vai fazer medicina aí, não fica só na polícia, não, né? Porque ele implementou um monte de projeto nessa área de saúde mental, implementou meditação na polícia, o menino é revolucionário, cuidava do coração de caminhoneiro, não sei o quê. Aí ele foi, quando veio para o Ministério da Saúde, ele foi chamado no Ministério da Justiça para coordenar o programa contra o crack. Então, ele foi transferido para a UNB, né, para terminar o curso de medicina, e atualmente ele é psiquiatra e trabalha ainda, né, na Polícia Rodoviária Federal. Meu eterno filho aqui. Próximo, por favor. Esses meninos tudo vira filho da gente. A Alice, que é a outra primeira aluna de iniciação científica, né? Os dois são da mesma época, ela fez um caminho também da farmácia, e eu mandei ela para a Guiana Francesa para fazer o doutorado. Foi uma tese linda, em cotutela, quando um aluno é inscrito aqui e no outro país e recebe o diploma nos dois países, né? E agora ela... Depois disso, teve uma bebezinha, em 2011, ela fez pós-doc na França e passou num concurso na França, no CNRS, que é o Centro Nacional de Pesquisa Científica, e ela, então, pesquisadora na França. Ela me chama de mãinha. Próximo, por favor. A Raquelzinha, a Raquel foi aluna de mestrado, da farmácia, de iniciação científica, lá no começo, em 2002, fez mestrado e passou na primeira turma de concurso, logo que abriu a Anvisa, e hoje ela é a cabeça da Anvisa, e com a implementação do projeto Arbocontro, do mosquito, nós fizemos uma carta e pedimos, então, ao ministro que a Raquel viesse para o laboratório fazer o doutorado, e que ela fizesse todos os protocolos, né, segundo as necessidades da Anvisa, durante esse projeto. Então, ela fez o doutorado, ela foi para o doutorado de sanduíche na Universidade da Califórnia, em Davis, onde trabalhou também num teste repelente do mosquito, repelente de uso tópico, né, diferente do outro de Notre Dame, que era repelente de ambiente ou de superfície. E a Raquelzinha, então, defendeu o doutorado em 2021 e também virou mamãe, que ela tanto queria, em 2021. Próximo, por favor. A Lorena, literalmente minha filha, as meninas dela me chamam só de vovó, eu brinco com ela que eu falo, nossa, eu fiz 24 anos de UNB e ela fez 22. Que está no laboratório, né? Que está na UND e no laboratório, foi ser a vida inteira, depois fez um estágio lá no Rio e voltou, fez mestrado, fez doutorado, ela também fez tese com tutela, inscrita aqui na França, eu mandei ela um tempo para a França, e ela é professora na UND, então, desde 2011, e mamãe dessas duas princesas. Próximo, por favor. O Everton... que foi também, eu estou na sequência aqui desses meninos, né? Ele fez IC em 2003, 2004, quando eles entravam assim, no laboratório, ficava 3 anos no IC, e até formar, né? Até um professor falou, como você fez para ter mais de 50 alunos de iniciação científica? Eu adoro, pega na mão dos meninos, ensinar, adoro. Mas é isso, é que o menino entrava e repetia vários IC, né? Não saía nunca mais. O Everton, então, fez esse caminho, ele escreveu aí, a trajetória profissional é como a Serra do Rio do Rastro, em Santa Catarina. É preciso foco, resiliência e método, né? Hoje ele dirige o Departamento de Economia da Saúde do Ministério da Saúde. Próximo, por favor. Eu peguei um menino de cada área, e para exemplificar para esses meninos, né, a profissão é vasta, você acha o que gosta e vai traçando o caminho. A Natália, ela entrou na UNB, fez iniciação científica, e nesse meio do caminho foi quando teve o Ciência Sem Fronteira, então ela pôde aproveitar do Ciência Sem Fronteira durante um ano. E logo que ela formou, ela trabalhou numa indústria de cosméticos e alimentos funcionais aqui em Brasília,
e depois eu trouxe ela para o laboratório de volta para ela fazer mestrado, mandei ela para fora, ela foi para Notre Dame, né, nos Estados Unidos, para fazer os testes de repelência pelo CAPSPRINT, né? E logo, né, ela, logo que ela voltou dos Estados Unidos, então ela passou nesse concurso na Secretaria de Saúde do Estado do DF, foi farmacêutica da farmácia de alto custo e depois está agora no LACEN, né, o Laboratório Central. Mas o principal é que ela virou a mamãe da Clarinha. Próximo, por favor. A Heidi, agora eu pus um exemplo de um estudante de IC, que ainda está no doutorado, né? A Heidi fez 3 IC aqui na UNB, ela entrou em 2013, formou em 2018, fez mestrado no laboratório e, graças ao CAPSPRINT, ela pôde ir para Basel, na Suíça, onde ela fez uma capacitação com Matias Hamburger, meu amigo. Depois ela entrou, então, no doutorado nas ciências médicas, que é o programa da pós-graduação da medicina, né, que eu coordeno, para estudar justamente a metabolômica aí dessa co-infecção do SARS-CoV-2 com o vírus da dengue. Agora, esse dia, ela voltou há pouco tempo de uma visita técnica na Dinamarca, onde eles trabalham com metabolômica, e apresentou também um trabalho durante essa visita técnica. E agora ela acabou de ser selecionada para ser professora na Universidade Católica aqui de Brasília. Próximo, por favor. Bom, queria falar para os meninos também, né, que quando a gente é professor, às vezes os meninos falam, ah, vocês estão de férias, né? Férias dos alunos, né? A gente exerce várias funções, não só em nível da universidade, mas em nível do país, né? O compromisso é com o país também. Faz anos que eu estou no CEGEM, que é o Conselho de Gestão de Patrimônio Genético, né? Que foi depois da Convenção sobre a Diversidade Biológica, de 1992, né? Todo mundo já deve ter ouvido falar da ECO 92, que foi no Rio de Janeiro, tanto tempo atrás, né? E a gente tem muito que evoluir. Mas em 2015 foi publicada então a Lei 13.123, né? Conhecida como Lei da Biodiversidade, que foi criada como uma estratégia de conservar a biodiversidade e de respeitar o conhecimento dos povos originários, né, que são detentores, né, os guardiões da biodiversidade, mas também detentores do conhecimento. Essa foto aí é uma foto histórica, eu estou no CEGEM há anos, desde 2000, na realidade, mexendo com essas leis e evoluindo, como eu trabalho muito fora do país, eu também precisei ajudar a endireitar isso para circular os estudantes e eu mesma com segurança, né? Mas ultimamente, desde 2018, eu estou como conselheira representando a Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência. Essa foto aí é uma foto histórica, onde o Francisco Piaco, que é a liderança dos povos Axaninca, que são os indígenas, né, no Acre, a gente conseguiu punir um caso de um produto que foi tirado deles injustamente. E ele fala aí as palavras deles, né? Ao final ele fala, as empresas e pesquisadores que são sérios vão poder se relacionar com os povos tradicionais. É conhecimento que vale ouro, né, gente? Nós temos vários medicamentos que veio do conhecimento tradicional. Um bom exemplo, por exemplo, são os medicamentos para malária, né, a doença que mais mata no mundo. A quinina veio de conhecimento tradicional e a artemisinina também, que inclusive fez a Yuyutu ganhar o prêmio Nobel em 2015 de algo que ela tinha descoberto nos anos 70. Mas nunca é tarde, né? Como diz ela, eu fiquei surpresa com esse prêmio Nobel. Próximo, por favor. Bom, eu estou chegando ao fim com essa foto que eu fiz lá da casa do meu afilhado,
quando eu vinha da França, e me perguntava: madrinha, você mora atrás da montanha? É, meu filho, a França é lá atrás da montanha, né? Eu adoro essa foto, né? O pico da Ibituruna, né? Que é o símbolo, né? Da nossa querida aí, governador Valadares, como representando aqui a paixão pelo que eu faço, né? Que é o conhecimento, e por acreditar que os estudantes são o futuro do país. Então eu dedico a minha vida à formação desses meninos, certa do que eles são o futuro. E é isso, a gente segue em busca de evolução, né? A gente registra na ciência o que a gente vê, o que a gente entende, né? E esse vai ser um pedacinho do legado aí que nós vamos deixar. O que a gente não entender já vai ter uma pista de algo que já foi feito, né? A expectativa é essa, né? Que outros, que esses meninos aí venham depois de nós, continuem, né? O nosso trabalho para entender as doenças, né? Que nos aflige, e para conseguir controlar esses insetos aí. Próximo, por favor. Em nome dos meus filhos, então, Mariana, Sebastião e Valentim, eu agradeço aos meus pais, né? Estou falando em governador Valadares, então eu não podia deixar de falar isso, aos meus pais pela vida, pelos meus estudos, que foi o que eu recebi de mais precioso, e aos meus irmãos, né? Pela inspiração. Muito obrigada. Próximo. Agradeço aí a Univali, é uma honra para mim, é com muito carinho que eu recebi esse convite, agradeço de coração, estou muito feliz. A UNB esse ano está fazendo 60 anos, né? A SPBC, que é a minha casa, né? Eu estou como diretora, eu gostaria de falar uma coisa, deixar um recado, né, para os estudantes, que a gente, para fazer um país mais justo, né, nós vamos ter que mudar. Né? Nós precisamos de ciência, precisamos de governança, mas a gente precisa de mudar esse nosso sistema socioeconômico para um sistema mais justo e com menores desigualdades sociais. Nós só seremos um país grande quando todo mundo tiver as mesmas oportunidades. Né? Então, ó, diga não aos candidatos negacionistas da ciência, negacionista do meio ambiente, negacionista das pessoas, né, da sociedade e etc. Tá bom? A responsabilidade está nas nossas mãos. Deixo aqui meu agradecimento ao CNPq, à CAPES, à FAPDF, ao Ministério da Saúde, né, que a gente foi muito grato de ter conseguido a convencer e poder fazer esse projeto que continua, e os endereços aí, as mídias, e-mails, etc. Muito obrigada. Não estou te ouvindo, Marcelo. Não estou te ouvindo. Agradecemos as valiosas contribuições da doutora Laila, informamos que a lista de presença já está no chat, pedimos a todos que estão nos assistindo que preencham a lista, e passamos agora a palavra à professora doutora Elaine para a condução das perguntas. Boa noite. Professora Laila, queria agradecer muito. Essa noite eu estou aqui extasiada. Quem gosta, né? Quem é pesquisador, e assim, eu também, lógico, né? Longe de você, mas estou iniciando minha pesquisa e também tenho alunos de iniciação científica e fico assim, encantada. É muito bom a gente ver, né? Os nossos, como você diz, nossos filhos alçarem voos. Infelizmente, né, assim, felizmente por um lado e infelizmente por outro, a palestra, né, ela foi muito enriquecedora, né, os comentários no chat dizem isso. Então, pelo avançar do horário, a gente não vai poder ter o tempo, né, das perguntas, mas aí eu tenho certeza que se, né, qualquer pessoa quiser entrar em contato com a doutora Laila, com certeza ela, né, vai
vai atender aí a vocês. Porque, como eu te disse antes, a gente tem aula, os alunos que estão aqui têm que voltar para a sala de aula agora, inclusive o professor Edmarcio, né, que ia conduzir aqui as perguntas, teve que sair. Mas, enfim, eu queria, então, agradecer mais uma vez e dizer que me aguarde, porque nós temos aqui em nossa universidade, né, um grupo de farmacêuticos que é... Né, que você conhece assim, a nossa pesquisa, né? Ela iniciou na área da saúde com a professora Lúcia Alves, que eu imagino que você, né, talvez possa conhecer, a professora Alda, que eu mencionei, e aí tem muitos, os filhos da Aldinha e da Lucinha estão hoje, né, são docentes, doutores, estão aqui todos na área da farmácia, então... Eu penso que nós podemos fazer aí uma parceria, né? Você pode vir nos visitar mesmo como pesquisadora, matar a saudade de Valadares. Então, eu já estou aqui no tempo inteiro mandando aí altos contatos. Então, assim, queria mais uma vez agradecer, fiquei muito feliz mesmo de ter você aqui conosco, né? Nessa noite e... Com certeza, me aguarde muito em breve para fazermos contatos, para avançarmos em parcerias de pesquisa aí. Será um prazer. Então, assim, a gente vai... Eu queria aproveitar a fala da professora Laila, que incentivou tanto aí a participação, né, da iniciação científica, e dizer que nós fomos aprovados recentemente numa chamada pública, né, da FAPEMIG, tivemos as nossas bolsas de iniciação científica retomadas, que haviam sido suspensas em 2019 para todo o Estado. Né? Então, estamos aí com o edital aberto, encerra amanhã às 14 horas, então sigam aí as dicas da professora Laila, né? A iniciação científica ela pode ser um caminho muito rico, né? Para avançar aí, não só na vida profissional, mas um crescimento pessoal mesmo. Então, assim, eu dou o Marcos, vou deixar o Marcelo encerrar aí, mas agradeço e queria, assim, de modo especial, além de agradecer a participação da professora Laila, agradecer todas as pessoas, né, que estiveram presentes conosco nesta noite, porque sem vocês não existiria o simpósio. Obrigada, muito obrigada. Boa noite a todos. Convidamos todos os presentes para participarem do momento síncrono via Google Meet, no sábado, dia 24, a partir das 14 horas. Acesse univale.br, simpósio, e confira a programação. Acesse também o Instagram do simpósio, o link já foi colocado aí no chat, colocaremos novamente, e já comece a seguir. Assine a lista de presença, quem ainda não assinou. Agradecemos a presença de todos e desejamos uma ótima noite.